Olá, queridos. Vocês sabem qual é o número de cada área do Baguá? Cada área tem, como eu já expliquei para vocês, um horário do dia, uma fase da estação do ano e também tem um número. E hoje nós vamos falar sobre isso. Olha, neste Baguá, nós podemos ver todas as áreas. A área do trabalho corresponde ao número 1. A área de relacionamentos corresponde ao número 2. A área da família, saúde, ao 3. A área da prosperidade, ao 4. O centro, ele é o número 5, porque ele representa o meio de 1 a 4 e de 6 a 9. Aqui também é o número, então, de transição, né? Que é o ponto central. O número 6 corresponde à área de amigos e viagens. O número 7, criatividade, filhos menores. O número 8 é a área de autoconhecimento e espiritualidade, que corresponde à nossa evolução pessoal, né? E o número 9, então, sucesso. 9, que é o número mais forte, Yang, de 1 a 9. E por que que esses números são tão importantes? O que que eles podem revelar para nós? Eu sei que vocês vão ter algumas perguntas, eu já vou explicar. Mas primeiro eu quero falar por que que é tão importante esses números. Olha, esse aqui é o quadrado mágico. Significa que de qualquer forma que você some, você vai ter o número 15. Olha, 6 e 7, 13 e 2, 15. 2, 8, 10, 5, 15. 9 e 1, 10, 5, 15. 4, 5, 9 e 6, 15. 7 e 3, 10, 5, 15. Nós podemos aprender com ele a importância dos eixos. Quer dizer, você ativou o número 6, você já viu o centro, você não pode esquecer de também verificar o 4. Quer dizer, amigos e viagens, centro, prosperidade. 1, trabalho, 5, centro, 9, o sucesso. Vocês percebem que no nosso trabalho a atividade da área 6 tem a ver com o resultado na prosperidade. E vice-versa, se você tem uma prosperidade bem ancorada, bem ativada, ela também vai ajudar na conquista de clientes. O 1 é a nossa profissão, é o nosso gosto em fazer o que nós fazemos, o nosso amor ao nosso trabalho. Ele bem ativado, passando sempre pelo 5, vendo a questão mesmo da estabilidade do 5, ele leva ao sucesso. Porque o sucesso é atingido a partir do momento que você também tenha um trabalho bem feito. Pelo menos o sucesso, não no número de likes, mas o sucesso que você se sente realizado pelo trabalho que você está oferecendo. Essa é uma coisa muito pessoal. Mas também pode ser, junto com a prosperidade, a questão dos recursos materiais. A gente vê que está tudo interligado. A área 8, que é o autoconhecimento, que passa pelo centro e vai, então, corresponder ao 2 relacionamentos, uma pessoa que não tem autoconhecimento e maturidade emocional, ela não vai conquistar bons relacionamentos.
Muitas vezes, um bom relacionamento ajuda a pessoa a conquistar maior maturidade emocional. A recíproca é verdadeira. Por exemplo, o lado 3, saúde e família. Bem aspectada, bem ativada, nos leva à contemplação, nos traz criatividade, nos ajuda a criar os filhos. E vice-versa, uma pessoa que consegue contemplar, meditar, vai ajudar nos laços familiares e vai ter mais saúde. E é assim que funciona. Como que funcionam esses números? Em alguns casos, eu gosto de ativar também, por exemplo, na área de relacionamentos, eu gosto de colocar 2 quartzos rosa, principalmente rolados. Mas eu sei que 1 já seria suficiente. Mas se eu quero trazer um pouco mais dessa energia, eu trago o número 2, que é o número que corresponde a essa área. No caso do trabalho, que é o Gum, uma ônix preta, né? Uma pedra que traga a sensação desse início, que é o 1. No caso do 9, tanto você pode colocar, por exemplo, 9 jaspes vermelhos, como você também pode colocar alguma coisa que relativa a sucesso, ao elemento fogo, e apenas 1 jaspe ou 3, aí seriam números ímpares para você ativar essa área. Não precisam ser os 9, mas aí já não estaria indicado um número par, porque ele é ímpar. Isso nós também podemos observar. 3, que é a família e saúde. Eu sempre indico 3 pedras verdes, porque o número 3, ele também tem a ver com a expansão, com o elemento madeira, que são as plantas vivas. Então, a gente também procura aquelas frases que nos ajudam a atrair a saúde. Ainda que nós tenhamos algum problema de saúde, essas frases e essa repetição e essa visualização de você com bastante energia positiva faz com que você atraia situações que irão ajudá-lo a ter mais saúde, não é? O 4, por exemplo, na prosperidade. Não há uma necessidade de colocar 4, mas podemos colocar até mais do que 4 aí. Então, 4 pedras ou objetos que estejam sintonizados com essa área, objetos bonitos, às vezes um pouco do dourado, né? Alguma coisa endourada, tudo isso vai trazendo e ajudando você a ter maior confiança, porque eu, sinceramente, eu acho que o poder mental é algo que ativa muito as áreas. Essa confiança você faz, você se sintoniza com a natureza, da onde vem as forças, né? Para a vida acontecer. Então, você já criou essa sintonia, você já sabe onde nasce o sol, que aquela área é da saúde, você sabe que o sol do meio-dia traz o sucesso, ativa isso na nossa vida. Você sabe que o pôr do sol aumenta a tua criatividade, portanto, tua alegria. Essa é a área da maior alegria. Aquela alegria natural de você estar viva, de você estar participando dessa maravilha com toda essa consciência. Então, são várias energias, eu sempre coloco que é um sistema de energia, é um circuito que você fecha com todas essas sintonias com as áreas da sua vida, da sua casa, para que você sinta cada vez mais bem-estar, sinta-se no seu caminho evolutivo, atraindo todas as coisas boas, né, que a vida nos traz. Eu espero que possa ter sido útil esse conhecimento para você cada vez mais criar a sintonia de acordo com essa filosofia tão linda que nos liga à natureza. Namastê. Om Mani Padme Hum. E que Deus nos abençoe a todos.
Música.